Fala galera, fala pessoal, nós estamos aqui com Cabecinha, tá descascando milho aqui, ó. Né, Cabecinha? É. Cabecinha é o nosso assistente aqui, né? Que fica vendendo aqui as coisas. Aqui, ó. Chegou agora, descarregou. Cabecinha de cascando milho para vender. Né, Cabecinha? É. E aqui é feijão também. Tem feijão, né, Cabecinha também? Muito bem, Cabecinha. Isso aí é o resultado aí da produção. Ele tá plantando, tá colhendo, tá vendo aí? Dá resultado. Então, pessoal, vamos plantar, né, Cabecinha? Vamos plantar aqui o negócio, né? O negócio tá certo, né? Tá chovendo. Chovendo bastante, né, Cabecinha, aqui, ó. A gente plantar. Pra gente plantar mais, né? É. Isso aí. E, tamanho da criancinha aqui, ó. É bom, já cadê esse tamanho, ó. Olha o tamanho. Mas tem compensação, tô. Olha o tamanho dessa. Eita, coisa boa. Aí, bom, pessoal, isso aí. Fica com Deus. Até o próximo vídeo.